Bom dia, gurias! Mais um dia de passeio em Fortaleza. Hoje a gente vai pra Canoa Quebrada conhecer tudo por lá. A gente vai de transfer e passa super cedo, gente. Acordei 6 da manhã. Transfer passa 7h15. Já tá um dia lindo, um sol maravilhoso. A gente deu muita sorte com o tempo aqui, porque todos os dias tá assim, um dia mais lindo que o outro. Então agora a gente vai descer. Esperar a transfer vir buscar a gente. E bora, a transfer não, a guia vir com o transfer. E agora sim, bora passear. Gente, chegamos agora num complexo artesanal. Tem bastante coisa de rede, tem biquíni, maiô, bastante coisa de praia. Mas muita coisa artesanal também, olha só que legal, gente. Vamos conhecer. Every night I'm going on the grid, texting back. I want you, hit you up. I'm on the other side. I miss you, miss you. Take you off. I came here way too strong. Cannot keep. Olha só, pessoal, ela tá fazendo essa renda e vai ser a maior do mundo. Aí aqui, ó, a renda está com 1.700 metros e o objetivo é fazer 2.000 metros de renda. Faz 14 anos que eu tô fazendo ela. Faz quanto tempo? 14 anos. 14 anos. E todo esse trabalho aí é feito assim. Né? Gente, que legal, olha. Uma senhora de 80 anos, caramba, olha só, cor linda. As jovens não querem fazer renda. E vai se acabar, né? Caramba. Nossa, é lindo, olha isso. Isso é o quê? Renda de birra, tá além de bandeja. Não, ah, pra, mas é pra usar pra quê essa... Vai botar na bandeja, vai botar numa roupa. Ah, entendi. Quanto você quiser, depende da sua criatividade. E quanto custa uma peça assim? É 30. 30 reais. Basta 5 dias de trabalho. Quantos dias? 4 dias. 4 dias de trabalho. Olha só, gente, muita, muita renda. Tudo com detalhe em renda. Ó. A rendinha toda feita. Tudo à mão, gente. Que trabalho lindo. Tá gostando, amor? Graça, meu. O trabalho delas é incrível. Maravilhoso. Nossa. 14 anos fazendo a renda, amor. Nossa, e tudo na mão, assim. Que bacana. Muito bonito. Muita história aqui, viu? Gente, fizemos a nossa primeira parada. A gente vai agora para Morro Branco de Bugue. Aqui já tem os bugs, então a gente pagou o passeio. Encontramos um casal, super gente boa aqui, que vai passear com a gente. E aí, vou mostrando pra vocês. Chegamos, gente, em Morro Branco. Vamos conhecer aqui. O dia tá maravilhoso. Aqui tem uma barraquinha pra comprar água, água de coco. Aqui a gente vai tirar foto no Morro Branco e vamos fazer uma caminhadinha pra lá também. Aqui, gente, foi gravado o final da novela Final Feliz. E aí foi aqui, aí dá pra conhecer, pra tirar foto aqui, ó, no coração. A gente vai ter que andar todo mundo junto para não perder o grupo. E aí eu vou querer uma fotinha aqui. Meninos, viu?
Gente, mal cheguei, já tô levando lembrança embora. Olha que gracinha que o moço fez. Todo de madeira, esse tem um tripézinho aqui. Morro Branco, agosto de 2021. Quase setembro, né? Dia 31. Olha que graça que ficou, gente, nossa foto. Muito lindo. Agora a gente vai entrar aqui no labirinto para conhecer as falésias. Aqui a gente vai poder tocar, certo? Aqui nas falésias. Para ver que realmente é areia, tá? Não é rocha, é areia. Peço para vocês, jovens, que não risquem como muitos já fizeram, tá ok? Porque aqui é uma área de preservação ambiental, tá ok? Aqui tem a areia amarela, ó. Tá vendo? Como é bonito, gente. É tudo natural. Olha só, aqui também areia amarela. Tem muitas cores de areia por aqui. Agora paramos aqui, gente, onde os bugs param, pra gente tomar banho, se refrescar, ir pro mar. O Bruno já foi, ó, tá lá. O Bruno e o Danilo, que é o amigo que tá com a gente. Ó, muito legal aqui. E aqui, ó, tem uma fonte da juventude, que é água doce pra banho. É natural? Nascente. Olha, natural, nascente a água aqui. A fonte da juventude, que legal. Água doce natural para tomar banho. Every night I'm going on the grid, texting back. I want you, hit you up. I'm on the other side. I miss you, miss you. Take you off, I came here way too strong. Cannot keep it low key. Got me drugged, your pheromones hit the roof. Auto, your taste. It's really a bad reception out there. Where you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? I've lost you. Tendo almoçar agora, depois eu gravo mais pra vocês.
Chegamos em Canoa Quebrada, gente, aqui no restaurante Antônio Coco. É um dos principais restaurantes daqui. E bora almoçar. Found myself in between the lines, underneath your bed sheets. It started fun, but now I'm into deep into this flow. A zero sum game that I will lose. There's no sipping past it. Every time you walk away. Que lugar mais lindo pra gente almoçar, gente. Olha só que coisa mais linda. Nosso almocinho chegou, saladinha com camarãozinho à milanesa, filé de camarão limpinho à milanesa, saladinha de tomate, farofa, arroz, purê de batata. Deve estar uma delícia, porque a cara tá bonita, né, amor? Eu acho que não é de batata, acho que é de macaxeira. Aqui tudo é macaxeira. Mas eu acho que não. No cardápio tava purê de batata, mas tudo bem, é bom igual. Melhor ainda de macaxeira. Every time you walk away from me, I want you. How could I want you more? Oh, when did I lose my perspective? Oh God, have I lost it? But my cravings for you so shameless. Can't get enough. I've lost you. But I need you. And you're off my radar now. I've lost you. I'm like an outcast from pillar to post. There's no denial, I'm chasing ghosts. I'm like an outcast from pillar to post. Hitting you up, but I'm stuck on hold. Is it really a bad reception out there? Where are you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? Yeah, I lost you. Tudo bom? Meu nome é Água. Exatamente. Tá filmando já? Tá. Oi, gente! Tudo bom, gurinha? Depois que a pessoa tá o quê? Toda queimada, toda errada, fedendo a mar, aparece uma linda maravilhosa dessa no meu caminho. Encontrei duas, aqui duas na esquina. Lindas. É, duas. Agora tem uma neném. Gente, bem e Água. Dá oi, bem. Café com rapadura. Café com... Bela combinação, Ben. Arrasou. Gente, encontramos com Ben e Axa. Pra quem não lembra, é o casal de amigos nossos que moram em Natal. Ano passado a gente foi em Natal, ficou na casa deles, gravei vlog pra vocês. E agora eles vieram nos encontrar aqui em Canoa pra gente continuar essa viagem e amanhã partir pra Jeri. Então continuem acompanhando que a gente vai mostrar muito mais daqui em diante. Terminamos o nosso dia de passeio aqui na barraca Antônio Coco, em Canoa Quebrada. E agora a gente vai seguir viagem pra Fortaleza, voltar lá, porque hoje à noite ainda tem comemoração do aniversário do Bruno. O dia tá assim, só na metade ainda, tá? Final do dia? Tá, mas de comemoração tá só na metade. Então eu vou levar vocês. Não deu de gravar muita coisa, porque a gente foi no quadriciclo, né? E eu acabei nem falando que a gente ia, porque o Bruno falou, vamos, me colocou em cima do quadriciclo e foi.
E eu que lute pra gravar o vlog, né? Então, só fui e deu tudo certo. E agora a gente vai pra Fortaleza, então, e depois eu continuo gravando. Gente do céu, que correria! Tipo, tivemos 15 minutos pra tomar banho, trocar de roupa e se arrumar pra vir agora num show de humor na Lupus. Espero que seja bem legal comemorar o aniversário do meu amor. Né, gatão? Que acho que eu nem falei no vlog que tá de aniversário hoje. Tô, eu quero ver os presentes, aceito. Aniversário do meu amor. Eu vou em nota de 100. Acho que nem falei pra vocês no vlog, né? Agora tô falando. Coloca aqui, porque eu não vou descrever aqui embaixo o número do Pix. Ah, tá, pra vocês mandarem um Pix pro Bruno de aniversário. Every place, oh, always been a restless girl, oh, but now there's a window change. I've never ever felt this way. Longing for you, pick up the phone, catching the flight, I'm coming home. Porque começa bem mansinho depois de tudo.
Olha só, no momento você pode interromper. E acabou, acabou. Eu tô falando que acabou, porra! Acabou, cacete! É? Se a gente tiver um cabelo na ação, você morre. Gostou? Você arrepiou? Teve desejo? Nem te matar? Olha, eu vou passar aqui de casa, tá? De onde? Natal. Natal, prazer, ano novo. Mulher, que homem lindo, grande, né? O que é mais pra me ver? Um homem desse de manchada pra fazer dois cearenses, né? Aí é isso. Ai, as moças, tá bom. Mas é, gente, a mãe se manda lá, né? Eu não quero ir casa, eu não quero ir nada, né? Que dica foi? E aqui, estão de onde? Rio Grande do Sul, aplauso pra galera do Rio Grande do Sul. Gente! Foi muito, muito bom hoje. Você gostou do seu dia, minha vida? Espetacular. Bom demais? Bom demais. Aniversário do Bruno, comemorado em alto estilo aqui em Fortaleza. Não vou nem dar spoiler da minha baguncinha de malas aqui. Amanhã a gente vai pra Jeri. Então, não sei se vou gravar vlog no dia de amanhã. Mas com certeza lá em Jeri vai ter muita coisa pra gente fazer. Porque pra quem não sabe, Jeri fica 400 quilômetros aqui de Fortaleza. Então vai ser uma viagenzinha um pouco longa, né? Mas vai ter bastante coisa pra gravar por lá também. Se inscrevam no canal e também me sigam no Insta, que eu vou falar com vocês por lá. Todos os dias tô deixando stories lá da viagem, tá bom? Um beijo, Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Tchau!